Quero falar aqui sobre Cavani e Vasco e Grêmio, porque tínhamos a informação, principalmente se tratando da partida contra a equipe do Grêmio, que a última parcial lançada foi que mais de 15 mil ingressos já haviam sido vendidos. Inclusive, o setor da arquibancada está esgotado, ou seja, expectativa de casa cheia para uma partida que será só na próxima quinta. Torcedor querendo muito comparecer, empurrar e levar o Vasco a mais uma vitória. Dessa vez, acredito que na partida mais difícil do Gigante da Colina, nesta Série B do Campeonato Brasileiro. Salve família vascaína, passando aqui para deixar um recado para vocês super importante. Nesse mês de abril tem novidade que você vai poder levar uma grana muito bacana para sua casa. Nós, através de uma parceria que temos com o site de apostas 1xBet, iremos sortear nesse mês 3 picks, um de R$ 2.000, um de R$ 1.000 e um de R$ 500. E tudo que você precisa fazer é correr lá embaixo, no primeiro comentário fixado aqui do nosso vídeo de hoje, clicar no link e usar o código promocional. Você vai fazer um depósito simples de repente R$ 1, não precisa ser mais do que isso. E automaticamente você já participará desse sorteio no final do mês. E além de você depositar, você dobra o valor, né, do dinheiro que você vai colocar lá no site. Você pode fazer uma fezinha no Vascão, em algum outro jogo aí que você queira, né? Então corre lá, primeiro comentário fixado, não deixa de participar, que você não vai se arrepender. Grande abraço de vascaíno para vascaíno, porque aqui é Vasco. Valeu!